saiu. Se eu me passar parado, o resultado aí, ó. Vai. Sim. Não se pode na minha frente. Hoje é justo que ninguém me deu mesmo. Sim, ninguém vai fumar as pedras lá, não, velho? Ah, fala aí. Dá pra lá, velho. Ih! Fedeu, mas não comeu. Cadê? Olha o cacau. Aí! Tô aqui, ó. O Molo, melhor piloto de Itabuna! Malíssimo! Ah, eu não acredito não!
Sim, Pernambuco, e aí? Fala pra mim o que é a fila pra você. Ô, beija, beija. O que é que você diz aí da fila aí? Não, jacaré não, quer saber dos outros. Ninguém não vê com história, não. Tem, o cachê é depois. Eu lembro que tomou calor de amarelinho. Sim. Eu lembro que tomou calor. Eu lembro é esse aí, né? E quem é o melhor piloto do mundo, Lele? É Pedro. Pedro. Sim. Então tá bom. Vai estar retado comigo. Por quê? Vai tomar na sua cua. Deus, vem pra proteger a gente, né? É doido.